na nossa frente, olha. Rodoviária, mesquitas, ônibus, prédios aqui. Se estivéssemos vindo aqui há 120 anos atrás, o guia diz que não teria tudo que nós observamos aqui. Essa rodoviária, tudo aqui, uma mudança toda. Eu vou passar essa foto aqui para vocês. Alguém pega, que tem outra pendurada ali naquele canto ali. Essa foto aqui foi tirada há 115 anos atrás, quando não tinha nada construído aqui. Quando você vai ver esse primeiro camelo nessa foto aqui pastando, é justamente onde que está essa rodoviária. Nossa, hoje aqui. Tem muito uma boa olhada nessa foto para vocês explicações entenderem. Vocês vão ver aqui no e essa área aqui era a área de crucificação e apedrejamento, por isso que ficou muito tempo que ninguém queria construir aqui. Essa montanha enorme aqui essa atrás de nós aqui é o Monte Moriá. Lembra do sacrifício área de crucificação. E o Deus Eterno pede para toda essa região trazer o seu último filho de Isaac. Pode entregar para ele, que eu não estava sabendo que estava vindo outro reino para ele. Bem, e é do sacrifício de Isaac nessa montanha aqui. Certo? E justamente aonde que está a mesquita dourada ali, aonde que Abraão ia sacrificar seu filho. Bem, Isaac, quando Deus viu que Abraão sacrificou seu filho de coração, o que aconteceu? Ele providenciou a ovelhinha, o cordeirinho para o sacrifício. Isaac não era mais uma criança, já tinha mais de 30 anos. Bem, na época do rei Salomão, essa enorme rocha, montanha aqui, era a mesma montanha que vai dar do outro lado, onde está aqueles mundos lá em cima, com aquele pássaro azul. Era uma montanha só. Foi totalmente destruída essa montanha enorme aqui para a construção de Jerusalém. Prova disso que hoje nós vamos dentro da cidade antiga ali, tirar foto das pedras que foram arrancadas daqui e levado para lá. Justamente atrás desses prédios, tem caverna que dá mais de 200 metros, onde que eles tiravam pedras de boa qualidade para a construção do templo. Se você der uma olhada nesse letreiro verde aqui na nossa frente, lá naquelas árvores já começa a fortaleza de Antônia, que vocês já devem ter passado por lá hoje, na Via Dolorosa ali. Logo atrás daquelas árvores já está a esplanada do templo, onde que tem aquela mesquita dourada. Só que não dá para a gente ver daqui porque é bem mais baixo. Vocês já observaram que quando nós estamos lá no